Boa tarde, gente. Olha eu aqui de novo, alimentando as minhas crianças, ó. Minhas galinhazinhas, bota os ovinhos pra eu comer. Ali tá, não dá de ver que tá muito longe, ó. A mãezinha, né, com os filhotinhos, ó. Ó, os bebezinhos, cadê eles? Olha eles lá, tá vendo? Vou no comer, tá um pouco distante, mas dá de ver eles lá, tá vendo? Eu era quatro, falta um. Ah, o outro tá ali escondidinho. Olha como que tá seco agora, ó. Aqueles dias estava aquela chuvarada, né? Plantação. Tá vendo meus pés de milho, ó? Dá de ver aí? Os milhos. Banana, mas tá tudo seco, olha lá. Severino tirando outro caixinho de banana. Ó. Ele tá ali escondidinho atrás das folhas, maldade ver ele, mas lá tá ele, ó. Limpando em volta, ó, da bananeira. Pra tirar mais. Ele é cobra. Mais um caixinho. Lá, só que tá muito escondido pra ver ele, mas ele tá lá dentro, ó. Tá vendo? Os bate-bate cortando a bananeira. Ó. Caiu a bananeira. Cuidado, criatura. Tá comendo que faz tudo macaco. Os macaquinhos dessa vez foi mais ligeiro do que nós, gente. Fizeram a festa. Ó. Eita! Tem que passar a bananeira aqui, né? É. Isso, né? É. Isso, agora foi. Agora ele tirou, ó. Conseguiu derrubar. Olha, gente, os macacos eram um cacho grande. Os macacos dessa vez fizeram a festa, hein? Olha pra ele. Quase é bom que os bichinhos matam a fome. Agora o restante ficou pra nós, tá vendo? É? É, olha, pessoal, o tamanho. Olha quantos que eles comeram. O caixa de banana. Só ficou um pouquinho pra nós. Mas tem nada. Isso é doce, igual mel. De abelha, beleza? Isso cansa, meu. E o sol também tá quente, entendeu? Só hoje tá quentinho, gente. É isso aí, meu. Quentinho mesmo. Olha minhas plantinhas aí, olha. Os milhinhos estão crescendo. Desse dá de ver que tá muito. Ó. Faz um milho. E aí vai, tá vendo? Nossa paisagem aqui, nossa mata particular. Falou aí, gente. Um beijo pra todos.